Opa, e aí? Estamos de volta com o PES 2019 e desta vez é pelo Campeonato dos Magos. Magos do PES. Vai ser o primeiro jogo do campeonato contra o Mago do PES, Naldo. Vamos para a partida. Eu vou estrear o time novo, uma formação nova. Vamos ver no que dá. Vamos só confirmar aqui. Tá tudo certo. O ataque todo para baixo, é brincadeira, hein? Mas vamos lá. Vamos botar o delete aqui. Então, esse time aqui, eu vou jogar o campeonato. Pretendo jogar com ele. É um time de piazada praticamente. Não, tem que ajeitar aqui que eu tirei o zagueiro. Não, é isso mesmo. Vamos lá. Esse vai ser o primeiro jogo. Vai ser ida e volta da Série A na Liga dos Magos. Se não me engano, tem a Série B e a Série C também. Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football. Conditions are absolutely splendid and the folk of this town have come out in their droves for this match. Why wouldn't they? It is an ideal circumstance for what could be an ideal game. Everybody has been attracted to it. Só tocando errado ali. And the buses Vou marcar isso. Buses lining up outside, coaches have carried thousands of away supporters here too, and all of it adds up to make a terrific, a crackling atmosphere. The match, I think, will be quite a spectacle. It is a venue this which simply adds to the spectacle of the game it stages. One of the most impressive arenas Calma, in this vamos lá. Meio, não. Volta aqui. Volta o goleiro. Calma, calma, zaga. Toca certo, isso. Meio. Aqui no meio. Isso. Passou. Ponta. Vai, Weah. Faz aí, Weah. Isso. É o primeiro gol no campeonato. Weah. A jovem revelação do clube. 1-0. Vamos marcar. Aí é balão pra frente. Isso. Rodrigo pula, Rodrigo. Pulou, mas não ganhou. Não deixa, não deixa lançar. Isso, Sar. Puxa, isso. Tá bom. Aí vai, marca. Volta. Passa, isso. Vai, vai, Fred. Vai, puxa.
Meio. Isso. Foi Barrios. Na frente. Aí. É falta, juiz. Ô, juiz. Tá dormindo, juiz. Arthur tentou interceptar, não deu. Não deixa chutar. É o gol de empate do Naldo. Mas o que, que foi aquele lance lá na frente? O cara me dá um carrinho por trás, na frente da área ali. Ah, brincadeira. Empata o jogo. Foi, tabela aí, Alanzinho. Não, adiantou demais. Vai marcar, Lanzini. Boa. Lá na frente, isso. Tocou, aí. Toca e passa, aí. Opa, juiz. Ah, não, juiz. Tu tá de sacanagem comigo, juiz. Ó. Vou chamar camburão já. Palhaçada, hein? Foi, Lanzini, na frente. Passou. Fred, na frente, aí. Toca pra trás e corre. Toca de primeira. Tá impedido. Boa. Vai, toca e vai. Toca e vai. Não foi. Deu certo. Deus do céu, vai bater sempre. Vai, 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 vai. Boa, Arthur. Lanzini. Ah. Recua e chuta, isso. Pula, Lanzini, tenta. Deu certo. Neymar marcando. Ah. É a virada do Magos do PES, Naldo. Dois gols de Aubameyang. Neymar correndo que nem louco. Pegou a bola. E já era. Bom, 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 muito bom. Vamos lá. Bom passe. Lanzini. Meio. Isso aí. Oh, esticou o pé. Passa rápido. Deus do céu. Sacanagem. Vamos que estamos no jogo ainda, time. Vamos lá. Ah, Rodrigo. Pula, Rodrigo. Boa. Aham. Uhum. Vamos ficar olhando a bola passar na frente. É isso aí mesmo. Não, é perfeito. Acaba o primeiro tempo. Conseguimos dar um chute no gol. 100% de aproveitamento. Vamos continuar assim.
frenzy. It was unmissable and it was irresistible. Forget about the analysis on this one, just enjoy it. The action has already resumed here. Well, I'm sure the managers talk the talk, and now it's time for these players to walk the walk and deliver. Mirou no adversário, né? Eu vi, hein? Oh, o juiz marcou uma falta pra mim. Aê! Valeu, juiz. Mas nem precisava. Eu queria aquelas lá de frente pra área lá, que o cara deu dois carrinhos por trás. Assistiu o Fred. Ei! Bugueira. Vamos lá. Barros Eagle contra-ataque. Nossa senhora. Boa, Delight. Passa pra frente aí. De primeira. De novo. De primeira. Ah, de primeira não é assim. Mas vamos lá. Arthur. Boa, aí que eu te ensinei, ueá. É gol! Empata! O time do Demar do Manson. Ueá! Segundo dele na partida. Cumprimento ao Arthur, Barrios, Rodrigo, toda gurizada ali. A jogada do Arthur. Passe perfeito. No meio das pernas do goleiro. Empata o jogo. Ah, pressiona aí. Vai tocar lá. Volta. Boa. Roubou bem a bola. Toca ligeiro. Passou. Isso. Passou. Ah, quase deu certo, hein? Tocou ligeiro. Passou na ponta, Fred. Meio, de volta. Lá vai Fred. Nossa, não correu. Fica, Arthur, fica. Pressionou o Rodrigo. Olha o gol. Gol! Fred! Pegou a sobra! Terceiro gol! 3-2! Passa à frente novamente! O Demar do Manson Futebol Clube! Rodrigo ali roubou a bola, tentou por cobertura, o goleiro fez um milagre. Na sobra, Fred de primeira. Tempo técnico. Vamos já mexer aqui também. Vamos botar quem aqui? Martial. O que eu faço? Vamos botar o Meyer, o Golovin no meio para reforçar. Aqui. Acho que o Arthur fica mais um pouco, né? Vamos botar o Martial aqui no lugar do Rodrigo. Isso. E o Golovin. Não, esperar um pouquinho. Deixar o Arthur mais um pouco. Vamos lá, vamos manter, time. Vamos manter a concentração. Fica aí, você. Pula! Isso! Liga o contra-ataque agora, rapidinho. Lá vai Martial. Pra OEA. Tocou, tabelou. Na ponta. Tabela rápida, olha aí. Puxou, chutou, é gol! Gol! O quarto gol! A recém entrou, Martial!
Super substituto. Marca o quarto gol do Demarco Mason. Uma jogada muito linda. Marca, marca. Marcou. Isso, calma. Pra frente, aí, rapidinho. Boa, Lanzini partiu Lanzini. Ah, vai puxando contra-ataque Lanzini. Não deu, tentou o drible ali. Fecha um, isso. Sar, lançou. Não, calma, deu tudo errado. Arthur, marcou, isso Arthur. Toca na frente, Lanzini, passou. Não, passou. Vai. Calma, fica você, isso, fica aí. Agora pressiona. Calma. Foi. Boa, Arthur, liga o contra-ataque. Lá vai Arthur, passa na frente. Boa, rapidinho, 1-2. Não deu. Agora ficou, hein? Pega o Aubameyang na corrida. Não deixa cruzar. Boa, Sar. Na frente. Isso. Toca e vai. Meio. Boa. Pra Barrios. Partiu. Martial tocou errado. Foi de novo. Ah, tava impedido. Vem, Light, pula. Isso aí, vamos lá. Erro técnico. Vai, insiste. Não deu. Boa, rapidinho. Boa, toca. Não tocou. Foi, Arthur. Meio. Não, eu toquei pro outro, não esse. Fica aí, fica você. Boa, não pegou a bola, não sei porquê, mas vai pular agora, né? Não pulou, vai, isso. Toca por cima aí, na frente. Toca na ponta aí, passou lá na ponta, hein? Lanzini tá cansado já, mas roubou a bola, Lanzini, tocou pro meio, lançou pra Barrios, não pegou. Só chutar pra frente aí, pula. Boa, Arthur. Vai sair mais um ainda. Barros puxou contra-ataque pro meio, Arthur. Ih, juiz, isso é hora de acabar o jogo, juiz. Para. Mas é vitória do Demarco Mason Futebol Clube. Estreia bem no campeonato. A Liga Magos do PES. 4-2. A estreia do time. Uma boa estreia. Começamos na frente, cedemos um empate, a virada. Depois conseguimos empatar de novo e passamos na frente de novo. Muito bom resultado para o primeiro jogo. O time ainda está em evolução. Uma formação nova, um técnico novo. Peças novas. E deu resultado. Valeu, Naldo. Não sei como é que tava aí. Aqui a conexão tava muito boa. Sem lag nenhum. Valeu pelo jogo. É
Essa piazada vai dar trabalho no campeonato, hein? Molecada rápida. Rouba a bola ali, sai correndo. Já tem um na sobra. Aí o super substituto puxou e chutou. Cinco chutes, quatro gols. Ótimo aproveitamento. O nome do jogo? Weah! Valeu, Naldo. Até a próxima. Fui.